Melhor plano é ficar aqui e esperar chegar lá. Perto de três, coisa tal. Não, melhor esperar. Chegar aqui com isso. O Fred tá ali em cima, dá pra ver. É só uma ilusão. Olha o Fred, meu filho. Ele tá aparecendo aqui também. Quem é que deixa a porta aberta? Eu tenho tudo que me encontrar. Você tem mais dúvidas que é? Você só um?